Arno Voigt foi governador do Rotary Club por duas vezes, onde foi responsável por uma grande área regional territorial, que abrange os estados de Rondônia, Acre, Amazonas, Roraima, Amapá e Pará. Essa área toda é administrada por um governador. Ele é eleito já 3 anos antes e aí se dedica e vai ter que trabalhar, tem que correr, tem que fazer visita a esses clubes, né? Isso não só aqui em nossa região, mas no mundo todo, né? Em todas as áreas, regiões do mundo, o Rotary está presente, né? E fazendo o serviço, fazendo de bem para o mundo. Um dos grandes focos do Rotary Clube Internacional foi o combate à poliomielite, atualmente com casos raros, e as campanhas de vacinação sendo realizadas pelo poder público.